artigo dele sobre a mente, se perguntando se os computadores podem pensar ou algo assim. Ah, sim, claro, o argumento de Jorge Sanders. Sim, é super importante, como uma história de questão que aparece. Da inteligência artificial. Bom, vamos continuando, né? Pode ser mais, por exemplo, a linguística também. La lingüística no podría haber establecida sin la filosofía del lenguaje. Yo creo que no ya ni cometa, muchos son lingüistas, ¿no? Pero es multidisciplinar, ¿no? Sí, es multidisciplinar. Bueno, ustedes pueden retomar también las cuestiones aos poucos. Podemos retomar e depois, se alguém quiser voltar a perguntar sobre o que eles falaram, podem voltar a perguntar, tá? Bom, vocês, então, conectando, né? Vocês tiveram alguma experiência já ou conhecimento de centros de pesquisa interdisciplinar? Vocês acham que... Como que vocês acham que é o convívio e o papel do filósofo em centros de pesquisa multidisciplinares, internacionais, talvez algum nacional que vocês conheçam, não sei se vocês conhecem, algum brasileiro. Como que é o papel do filósofo nesses centros multidisciplinares? Sim, eu tenho uma experiência de um ano no centro Chanico, en París, que en realidad es un centro que está en el Departamento de Ciencias Cognitivas, pero tiene investigadores, pesquisadores de lingüística, de psicología, ciencias cognitivas. El centro en realidad está en foca, ¿no? En el focus, en cuestiones sobre el cerebro, la mente, cómo la mente funciona, cómo la mente hace X o Y. Y el papel. Um observador do grupo. De minha experiência, só tinha uma variedade de papéis. Poderia ser o filósofo que identifica uma nova área de investigação, que toma, que põe em contato alguns investigadores de algumas disciplinas. Por ejemplo, yo soy un filósofo francés que estaba haciendo cosas sobre cognición social usando herramientas de antropología y también de la teoría del doble de investigación, ¿no? Sobre esa cosa y
Él ahora lo dirige él. Pero también, ese es un papel de filósofo. Nicolás Gómez. No sé. Nicolás. Hay filósofos que solo son observadores y hacen la síntesis en el nivel filosófico. Eso también para mí tiene, tiene valor, no vale la pena. O hay también filósofos que solo hacen su pesquisa, su investigación normal, pues van, van en reuniones y palestras y todo eso y hacen objeciones. Es el punto de tradición del filósofo. Pero no es para reír, porque algunas veces sí puedes identificar si es un filósofo, puedes identificar. Levantar problemas. Sí, hay un problema real, especialmente en un caso de psicología. Bom, eu, em primeiro lugar, eu vejo a contribuição da filosofia para a ciência e a contribuição da ciência para a filosofia também como uma via de mão dupla e que qualquer ponto de vista que clame a redução de um tipo de atividade a outra ou a prioridade de um tipo de atividade a outra, eu acho que, em primeiro lugar, sofre de ser historicamente inacurado. Esse porque se a gente olhar para a história, a gente vai ver, por exemplo, a contribuição de filosofia para a lógica e para a matemática, que são ciências exatas, e vice-versa, né? Então, conectado a isso, eu tive contato com duas nichos filosóficos interdisciplinares. O primeiro é na Rutgers, e o segundo é no NIC, Minute Center for Mathematical Philosophy. Eu não estive lá, mas estou desenvolvendo uma parte da minha pesquisa com pesquisadores lá. Então, primeiro sobre a Rutgers, lá tem um cara chamado Jerry Fodor, que ele, desde os anos, início dos anos 60, é um dos articuladores de um programa de investigação em psicologia cognitiva. Então, com esse exemplo, né, eu acho que a gente pode ver que o filósofo trabalha a visão geral sobre um programa científico, que é o que o Jerry Fodor fez. Ele criou um paradigma, se vocês quiserem usar o termo de Kuhn, né? A figura geral é a seguinte, de que para explicar o comportamento de seres humanos, eu preciso atribuir status representacionais desses seres humanos. E dado que a psicologia behaviorista estava numa espécie de crise, porque não conseguia explicar a reiteração e aprendizado. O modelo behaviorista teve muita dificuldade para explicar aprendizado, por exemplo, linguístico, produção de novas sentenças que o sujeito nunca viu serem produzidas antes, né? Portanto, ele não pode estar repetindo, né, o padrão de estímulo-resposta que ele recebeu antes. Então, o Jerry Fodor, ele montou um esquema filosófico de qual que é a psicologia cognitiva correta, né, dizendo que eu preciso atribuir status representacionais e preciso pressupor que existe alguma espécie de manipulação desses status representacionais dentro da cognição relevante, aquela sobre a qual a gente está falando, e que isso é parecido com o sistema computacional, né? Lógico que a gente não precisa ter scripts de programas dentro da cabeça, não é isso, né? Mas mais ou menos a ideia é essa. E daí tem a contribuição que vem da ciência para a filosofia. Então, a filosofia para a ciência, a contribuição é o panorama geral, o paradigma. Só que como o filósofo geralmente trata dos problemas desse plano geral, ele não se ocupa muitas vezes dos mínimos detalhes, né? Então, por exemplo, nesse contexto, na Rutgers, surgiram um monte de filósofos, psicólogos cognitivos, e as teses deles, o departamento de filosofia olhava, olha, é muito científico, é muito psicologia cognitiva, tem que ser lá na psicologia cognitiva. Eles iam lá no departamento de psicologia cognitiva, ah, está muito filosófico, lá na filosofia.
Então, esse para mim é um exemplo de contribuição mútua entre duas áreas e por meio desse fenômeno dá para ver que começou a demorar a ver uma adaptação desse criss-cross assim, de contribuição mútua. Né? Tem alguns mestrados, né, interdisciplinares, assim, em Harvard tem um que acho que o Pinker trabalha. É, sim. E onde tem filósofo, psicólogo. Em Maryland também, sim. E aí são mente, linguagem, alguns títulos assim, né? É, o que eu ia dizer de Munique, lá em Ludwig Maximilian, é o nome da universidade, lá tem um centro interdisciplinar, cuja ideia é utilizar métodos formais para tentar resolver problemas filosóficos e também modelos artificiais, simulações computacionais de fenômenos que a ciência procura estudar. Então, está diretamente tentando contribuir para o desenvolvimento científico desse centro. Né? E é cheio de filósofos interessados em resolver, desenvolver esse tipo de atividade. E em Edimburgo, a resposta que está vendo do departamento de filosofia, agora não é o departamento de filosofia, é o departamento de psicologia, linguística e filosofia. Tudo junto eles estão tratando de fazer coisas juntos. Onde está o Crispin Red? Crispin Red está mais norte. Mais norte, a Berlim. Então, vocês acham, seguindo a reflexão, vocês acham que é necessário hoje para o filósofo ter, além da formação mais tradicional de filósofo, um acréscimo a essa formação, algo que o diferencie, ou, porque, pelo meu ponto de vista, esses departamentos estão se multiplicando pelos anúncios internacionais, se você navega nas universidades, o que você vê é uma multiplicação de cursos interdisciplinares, né? E vocês acham que isso vai repercutir no futuro na nossa formação de filósofo ou já está repercutindo na nossa formação curricular de filósofo? No Brasil, por exemplo, nós temos um currículo muito tradicional, na graduação pelo menos, né? Eu diria que, na verdade, na academia... De história da filosofia, né? Exato. Na academia brasileira a gente não teve ainda condições históricas de ter uma tradição de produção científica. Né? Embora na lógica já tenha havido algo mais original, né? No USP tem um grupo de lógica com pesquisa original, mas aqui a gente basicamente ainda não criou nenhuma metodologia, nenhuma linha de pesquisa específica, né? E um dos nossos maiores problemas é esse, né? Que aqui na nossa academia o costume é fazer exegese, doxografia, né? Interpretação de livros na história da filosofia. Tanto é que se a gente for para muitos congressos hoje no Brasil e estudantes se conhecem, né? A gente até já fez brincadeiras com isso, né? Se perguntam qual que é o teu autor, né? E daí geralmente vamos falar, eu estou pesquisando o Heidegger, eu estou pesquisando o Hegel, eu estou pesquisando Kant. E daí uma vez a gente fez brincadeira, você está pesquisando Heidegger, desenterrou ele, está analisando o corpo dele, alguma coisa assim. E os títulos geralmente são, né, Liberdade, Moralidade em Kant, A vontade em Schopenhauer e tudo mais. Eu acho que esse tipo de pesquisa tem que existir. Se não tiver interpretação do que aconteceu no passado, fica vago o que aconteceu no passado. A gente tem que usar. Mas o problema é quando só isso. Né? Então, eu acho que aqui ainda a repercussão que vai começar a acontecer, que pode vir a começar a acontecer, é por meio da nova geração, que não está mais tão estimulada a ficar fazendo nota de rodapé da história da filosofia, está tentando botar a mão na massa. Então, eu acho que até agora não aconteceu nada muito de respingo dessa linha de pesquisa interdisciplinar,
Mas, por exemplo, o Centro de Pesquisa do Amicinos e na PUC também, eu acho, mostram que tem esperança de que comecem a haver consequências dessas novas maneiras de lidar com problemas filosóficos na nossa academia. Né? E acho que é algo que a gente deve se preocupar em tentar contribuir para a área também. Você, Diego? Tive un año y medio en México y de las cosas que me han dicho, creo que es similar. El focus en la historia de filosofía y también un método, porque tal vez es un diferente método de hacer filosofía. En Grecia también hay más historia de filosofía. En Grecia sí, en Grecia. Pero el focus es en la historia clásica, ¿no? En la filosofía clásica, y eso es una otra pregunta. Pero a veces se crea otras otros problemas. Porque claro que necesitamos los dos métodos. No es una solución. Sobre o con las ciencias. Eso también es no es una respuesta exacta a tu pregunta, pero es mi opinión para países como Grecia, como Brasil, que no son en la mitad de la discusión internacional de la filosofía. Es más difícil entrar en las discusiones porque Brasil no está en Europa, porque Grecia está un poco fuera de Brasil. Y una solución, mi opinión, ¿no? Una solución aquí es intentar hacer el síntesis de la filosofía continental, de las ideas que puedes encontrar la historia de filosofía con los temas analíticos. Por ejemplo, un ejemplo otra vez de Jean Cohn. Hubo Uriah Trillo y está trabajando en filosofía analítica, pero hace en realidad se presentan las ideas y el método y el point of view de que está presentando la perspectiva de la filosofía italiana ante el curso también. La usan de la filosofía analítica y de la mente y de la conciencia. Eso podríamos hacer nosotros en Grecia y quizás estamos aquí en Brasil. O que eu percebo, para introduzir uma. Você te interrompe? Não. O que eu percebo é que no Brasil, o filósofo, assistindo a alguns filósofos, nos últimos meses, né? Eu anotei num papelzinho, anotei assim, chega de metafilosofia. O que eu percebo no Brasil, nós estamos fazendo metafilosofia aqui, mas às vezes em eventos específicos sobre conhecimento, ciência, teorias da percepção, o que se faz é metafilosofia. E no Brasil, parece às vezes que o filósofo não tem coragem de partir para a filosofia antes de fazer muita metafilosofia. Não sei o que vocês acham disso, mas aí a pergunta seria, vocês acham que há um método específico para fazer filosofia
ou há muitos métodos para entrar, tratar de problemas filosóficos, desenvolver, escrever e contribuir, do que a gente chama filosoficamente, para o mundo do conhecimento? Vocês acham que há um método ou vocês acham que muitos, muitos variados métodos? Eu vou fazer uma pergunta. E a resposta filosófica é, talvez, sim e não. Os dois. Sim, porque eu creio que a filosofia, o que é a filosofia? Se tenho que explicar a minha mamã, não? O que estou fazendo? Que estudei? Esto, todo estos años, ¿no?, que estoy estudiando. Voy a decir la misma cosa que va a decir Luis, tal vez, ¿no?, que estudió la tradición de... ¿Sí es aquí? La tradición de brasileña. Sí. No, tengo mucha historia de posición. Pero menos un poco difícil. Pero, bueno, entonces una persona que estudié aquí en Brasil con mucha historia, vamos a decir las mismas cosas, ¿no? Estamos pensando sobre el libre arbitrio, por el mundo, por el escepticismo, por el eo, problemas fundamentais são problemas mesmos e também acho que se pudermos falar, podemos comunicarmos os filósofos, mas se temos aí mais de uma maneira de resolver estes problemas, sim, e porque estes problemas são difíceis. Tienes que hacer una formación, ¿no?, en un método específico. Yo no puedo decir inmediatamente qué tiempo es, porque me interesa el tiempo, pregunta sobre el tiempo, qué es el tiempo, o qué es el presente. No puedo decir inmediatamente, no, el tiempo es eso, no, el presente es eso. Tengo que estudiar, yo estudié el método analítico, que es más análisis de nuestros conocimientos, conceptos, análisis rigurosa, debate extenso, objeciones. Otra persona podría decir, ok, yo también quiero, quiero aprender qué es el tiempo, ¿no?, quiero investigar esta pregunta, pero voy a leer Kant. Y Kant es también difícil, entonces tienes que tener una formación para empezar a entender acá. Sí, está, sí hay dos métodos, o tal vez tres. No sé. Eso no significa que la filosofía es diferente. La filosofía, creo que podemos decir, eso es filosofía, eso no es justo. ¿Sabes que a mí me chica? Bom, eu acho que a gente é uma boa ideia dividir entre um conjunto de métodos básicos e um conjunto de métodos não básicos de investigação filosófica. Então, por exemplo, a argumentação dedutiva, por exemplo, se eu estou falando com o Vasilis, ele diz assim, vamos supor que ele é um realista sobre personagens fictícios. Ele diz assim, Pegasus existe. E depois eu pego ele falando, só existe o que é atual, e Pegasus não é atual. No momento que eu vejo ele fazer essas três asserções ao mesmo tempo, eu noto que se segue uma contradição que ele fala, de Pegasus existe, de Pegasus não existe. Bom, nesse momento tem o que a gente chama de reduction ad absurdum, né?
uma redução absurda de uma das premissas que ele está utilizando, ele vai ter que desistir, a não ser, claro, que ele seja um lógico para consistente, daí ele pode tentar se salvar dessa. Então, tu tem... Mas, enfim, esse é um método que ele é canônico, intersubjetivo, e todo mundo aceita ele sem piscar. Mas existem métodos que são construídos em cima dos métodos básicos, né, que a gente precisa de um poder de abstração maior para conseguir conceber não só o uso dos tais métodos, mas também oferecer uma descrição do que, é exatamente, do que são exatamente esses métodos. Né. Então, eu tenderia a pensar que nós devemos ser pluralistas sobre métodos. Né. Por exemplo, paradoxos. Paradoxos, filósofos sempre se ocuparam de paradoxos. Né? Tem um paradoxo antigo que é o paradoxo de Zeno, o paradoxo do movimento, que mostra que Aquiles não ganha da tartaruga na corrida por causa de uma distribuição geométrica da divisão dos espaços que uma pessoa corre num determinado intervalo. Né? E utilizando métodos de matemática contemporânea, de análise de distribuição geométrica, eu consigo mostrar quais são as premissas falsas na montagem do paradoxo. Ou seja, eu dissolvo o paradoxo utilizando um método da matemática. E, na minha opinião, não existe razão porque nós não deveríamos tentar recorrer a essas outras maneiras de tratar o problema, que não nasceram, não são do dia a dia do filósofo, porque quase elas resolvem o problema, que a gente tem que estar satisfeito. Então eu tendo a ser um pluralista sobre métodos, mas com essa consideração de que os métodos básicos são compartilhados tanto por nós, filósofos, quanto por nós, cientistas, quanto pelo homem na rua. Tu concordas com o Vassilis de que existem alguns problemas fundamentais que são eternos, são perenes? Eu não tenho uma opinião sobre isso. Não, eu não tenho opinião sobre isso. Precisaria saber o que vai acontecer no futuro. Eu tenho essa comunidade, essa também. É. E daí, para não encorajar também a rebeldia relativista, não quero. Ah, mas bem. Relativista, esse é o pior dos pecados. Para finalizar as questões, depois abrir para o debate para todo mundo, então, uma última questão que tem relação com as outras seria a seguinte: vocês acham que nós, os filósofos, ou que estudantes de filosofia, eternos estudantes de filosofia, podemos realmente contribuir, primeiro, para o que a gente chama de avanço do conhecimento? Vocês já responderam, mas vamos encerrar desse jeito. E talvez para o que a gente chama de melhorias sociais, ou seja, para melhorar o nosso convívio em sociedade, vocês... Eu acredito, eu acho que deve acontecer isso. Né? E claro, a contribuição que vai ser feita varia de acordo com o período histórico. Então, por exemplo, dá um exemplo de uma coisa que a gente vive hoje em dia, que eu acho que a postura é filosófica, de novo, o meu foco é mais no método do que no conteúdo. A filosofia é um modo de fazer as coisas, não um conjunto de doutrinas. Essa é a tese Wittgensteiniana. Por exemplo, se eu pegar lá na minha timeline do Facebook, por exemplo, eu tenho amigos que eles olham o nome de uma notícia, né? Por exemplo, uma notícia dessas revistas de divulgação, cientistas descobrem o gene do alcoolismo, ou o gene do livre-arbítrio. E esse é o título da matéria, que é sensacionalista. Quando tu vai ler a pesquisa, ela não aumenta nem um pouquinho a probabilidade daquela profissão ser verdadeira.
Existe projeção para investigar sobre o assunto, em geral é isso, né? Mas não é isso que a pesquisa científica está fazendo. E a pessoa vai lá e compartilha, e todo mundo começa a dizer, olha, os cientistas descobriram. E daqui a pouco tem um monte de gente falando e não sabe nem o que está falando, está dizendo, olha, os cientistas descobriram o gene do alcoolismo. E vai se espalhando, e isso é uma coisa que me aterroriza, porque isso está mostrando que os hábitos informacionais das pessoas não estão passando por filtros. Elas pegam e olham.